conscious mind, the nightmares have come unconfined. They've seized our lands without remorse. We hide in fear behind closed doors. Something's totally messed up in the mind. We need you back, Dusty. We've got a nightmare to end. So a few nightmares escape the gate, you're scared, huh? You have been unneeded for long, my friend, but the mind now needs your aid again. Visitors of the nightfully inconvenient! Defeating a nightmare, I'll confess, should put an end to all this mess. Dirt and filth will soon prevail! Your screams of pain will be of no avail! Your bowels contract, you swell with gas! One pip but a breath will be your last! Who the heck was that? Let's find out. Run all you want, Fartface! We're coming to get you! There are fears to fight and a hero never sleeps. Look at this place! The trauma's already taking root! I'm saving my step for kicking your butt. So hold on and soon comes the day. There are sights you must see to believe that. Get up there and catch him! Hold on, I might be far away, but I know I will see. Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. E aí, beleza? Temos dois jogos aí na Steam. E essa dica foi dada pelo Doutro No. Há 13 horas aí. Obrigado pelo aviso aí, Doutro. Muito legal você ter me avisado aí. Eu nem teria visto isso. São dois jogos. Um deles é o Figment, que já foi dado aí em outras plataformas. Talvez na Epic, se eu não me engano. Ou até na Steam, mas eu realmente não tinha esse jogo, então vou adicionar esse também na minha biblioteca aí da Steam e guardar para sempre. Normalmente custa aí R$36,99, vai estar grátis aí até o dia 9 de março. Tem aí DLCs, que são todas pagas. Aí tem uma notícia, Figment está grátis para sempre aí, para você guardar para sempre, do dia 2 ao dia 9 de março. Vamos dar uma olhada aqui, vocês viram o jogo, o trailer do jogo, um jogo bem interessante, de plataforma 3D aí, ou plataforma, como queiram. Mínimo para rodar Windows 7, 8 ou 10, Intel Core aí de 4ª geração, i5 de 4ª geração, uma GTX 480, ou a Radeon R7 265 equivalente, ocupa 3GB no HD, compatível uma placa, iPad uma placa compatível com DirectX 11, Screen with Support for Editor, widescreen, suporta telas no formato 16x9 e 16x10, e esse aqui é o Figment, não deixe pegar, parece ser um jogo bem interessante, para variar eu não joguei quando deram na Epic. E aqui o polêmico, famoso Black Desert, também grátis aí na Epic Games. Queria ter colocado esse trailer aqui, mas eu achei o Figment mais interessante. É um RPG massivo. Tem análises bastante positivas, né? Multiplayer massivo, RPG, aventura. Normalmente custa R$17,46, eu acho que é isso. E vai estar grátis aí até o dia 9 de março também. Coincidência, né? E para rodar o jogo, Windows 10 aí de 64 bits é o mínimo. Intel Core i3, primeira geração de 2,9 GHz. O pad também 4 GB de memória RAM. Uma placa de vídeo GTS 150, vixe, que placa que é essa? GeForce 9800 GTX ou ainda uma Radeon HD 3870X2. Claro que precisa de uma conexão aí de banda larga, ocupa 39 GB no HD e
o mínimo aí de resolução aí é 1280x720. Provavelmente é para rodar nessa resolução, certo? Essas configurações mínimas são para rodar nessa configuração de 720p. Tem mais alguma coisa para falar sobre esse jogo? Acho que não. Ação, aventura, multijogador massivo, RPG, simulação e estratégia. São os gêneros, né, desse jogo. Tem legendas e interface em português do Brasil. E é isso. Muito obrigado por ter assistido. Muito obrigado, Dr. No. Eu não sei se você me desculpa aí se eu pronunciei seu nick aí, seu nome. Não esquece aí, pessoal, de deixar um like e se inscrever no canal se não é inscrito. Agradeço demais. Até a próxima. Um abração para todos. Falou!